tomar solzinho da manhã. E depois nós vamos brincar um pouquinho e depois é hora da frutinha. Então vamos lá passear. A gente vai brincar por último. Primeiro vamos passear. A papinha de banana, porque a banana é bem docinha e ela adora. Se vocês pedem para dedicar vídeos, para mandar beijos, só que são muitas pessoas e eu não consigo dedicar para todo mundo. Então, hoje eu vou falar as dedicatórias que eu consegui. Gabi Mundo Afora, Lourdes Moraes, Ana Alice, Anufis I Love You, Andressa, Caroline Ferreira, Giovana, Rafaela Pinheiro, Micaele, Sofia, Letícia Cunha, Gigi Rosa, Ana Alice para Meninas, Rosine Anjos, Aninha Silva, Sara Reborn, Yasmin Rodrigues, Issa Maria, Jamile, Mundo de Raíssa, Mundo Raíssa. Um beijo para todos vocês que me pediram esses vídeos, meu e da Clarinha, só que a Clarinha está dormindo, né? Então não vai poder mandar um beijo, mas eu mando por ela, tá? Então, tchau e até a próxima rotina!